Nosso estúdio foi praticamente invadido, só que a gente está muito feliz. 10 músicos e muitos sons possíveis. A Nômade Orquestra tem um disco gravado e não se prende a gêneros. Música instrumental brasileira no tablado do Metrópolis. Thank you.
Nômade Orquestra no estúdio do Metrópolis. Que invasão boa. Bem-vindos, hein? Obrigado. Muito legal ter vocês aqui. Olha só, eu tô com um vinilzão na mão e vou avisando logo vocês que estão aí em casa que estão a fim de curtir o som ao vivo da banda, da orquestra. É só pintar no Sesc. Sesc Pinheiros, no dia 11 de março, conhecido como amanhã. De graça, tem Nômade Orquestra. Levando a gente para umas viagens sonoras, né? É isso aí. Essa é a ideia? É. Um pouco, né? Um pouco de tudo, né? A gente viaja pelo universo do jazz, do funk, do soul, do dub, da música africana, ethno grooves. Então, traz a bagagem, a influência de cada um, assim, a gente joga tudo para nossa música e acaba construindo esse universo singular, assim. A Nômade foi criada quando, Guilherme? Finalzinho de 2012. A gente juntou, no início eram 4 integrantes, e aí as músicas foram aparecendo, apareceu a necessidade de mais instrumento, mais ideias, e aí se configurou essa orquestra aí que a gente agora está seguindo por aí. E na hora de compor, é uma composição conjunta? A composição, na verdade, ela é cada caso é um caso, assim. Cada música ela acontece de um jeito, às vezes é uma ideia solta de às vezes na jam session também nasce as músicas, a gente fala, pô, isso daí dá uma boa ideia, a gente vai criando e fazendo uma concepção única, assim, nas músicas até chegar em algum lugar que a gente nem sabe qual que é. Que também deve ser uma experiência bacana. Eu também fico pensando, no caso da música instrumental, sobre os títulos, né? Certo. O título da música instrumental. Uhum. O título, às vezes, nasce antes, ele é uma inspiração para todo mundo? É algo que você ouve depois e diz, podia ser isso aí? Ou é um caminho para o público entender a música? Essa, por exemplo, que vocês tocaram? Chama-se Samurai. Samurai. O nome das músicas, geralmente, ela vem depois da composição, assim, mas é também tudo muito natural e a própria música já pede, assim, para levar para qual é o nome dela, assim. E a gente pensa muito nesse, de criar um universo lúdico, assim, saca? De construir como se fosse alguma história, uma poesia em forma de canção, de música, até chegar a esse lugar que a gente chegou nesse disco, assim, sabe? Uhum. Então não tem muito uma regra, assim, essa música vai chamar tal, essa música vai chamar aquela, não. Cada uma é uma história, assim, saca? As apresentações ao vivo de vocês têm projeções, né? Sim. Que é para proporcionar também para o público essa imersão. Sim, sim. Isso é bem interessante. Tem um VJ na maior parte das apresentações. Então, nos dias de hoje, assim, eu penso que essa concepção do audiovisual, assim, ela é muito latente, assim, saca? Então, eu acho importante também você estar trabalhando, principalmente com uma música instrumental, de você trabalhar com a imagem também, ou seja, com algum outro tipo de imagem que não seja a projeção, mas ser alguma coisa que distorça a visão de quem está vendo o show, assim, sabe? Que não leve só a sensação auditiva, assim, mas também leva você para outros tipos de sensações, saca? Então, é isso que a gente busca, assim, sabe? Tem essa, ajudam nessa construção, tem, né? As imagens são, as concepções das imagens são todas feitas pelo Danilo Oliveira, que é um artista plástico, também é nosso parceiro, que fez toda a criação artística do disco, visual, e é isso. Rola uma performance também. Tem uma performance. Tem feito umas performances, assim, com outro artista amigo nosso. Com um performer no palco, é isso? Isso. Ah. Ele cria todo um personagem, assim, e aí ele cria uma performance durante as músicas, aparece, some, volta. Ele é como se fosse a entidade nômade que aparece, assim. Ele é um viajante que passa pelo palco, às vezes, carregando uma mala com o mundo dentro dessa mala e etc. É um grande amigo meu também, nosso, Renan Alves, também artista plástico. Que legal, porque a música, como você falou, a música instrumental abre caminho para isso, ela, né? Ela tende a abrir. Ao invés de fechar, vocês estão cada vez mais procurando novas portas. Exatamente. É o seguinte, ó, Nômade Orquestra já está trabalhando o segundo álbum aguardado, né? Esse aqui é o primeiro, que está na minha mão. Você pode curtir o show no dia 11 e pode curtir Nômade Orquestra no nosso site. No nosso site tem mais duas músicas da Nômade Orquestra. É isso aí. Obrigada, viu, gente? Valeu. Obrigado.